Acabei então a leitura do conto A Dama. Como que é o nome? Eu estou... Acabei de ler o conto e esqueci o nome da, do conto. A Dama das Trevas, da senhora S.C. Hall, escrita em 1850. Curtinho, 15 páginas só, mas bem divertido, bem legal. E vocês, vocês leram um tantinho bom aí? Como que foram as leituras de vocês? O que vocês estão lendo de legal aí? A minha leitura foi muito boa, eu gostei, é divertido. Cris, você que leu junto comigo, você leu o mesmo conto que eu, o que você achou? Muito divertido, gente, é uma história assim, com esse viés gótico também, com essa pegada gótica, com essa pegada romantista, porque tem o romancismo, né, do movimento romântico na literatura, e tem também, claro, as influências góticas aqui e ali. E, gente, que legal, que divertido. E temos aqui uma personagem, que é a personagem que conta a história pra gente, porque é uma história que é contada em narração pela nossa protagonista, que é uma senhorinha de 90 e poucos anos. Ela já tá bem velhinha e claro que ela foi a que mais me chamou a atenção, né? Ela vai contar, então, ela é uma senhora francesa que foi pra Inglaterra morar com a família dela lá. Então, eles até, o sobrinho dela, sobrinho neto, sobrinho bisneto, alguma coisa assim, ela é bem velhinha. Ele até tira sarro do jeito que ela fala, porque ela mistura inglês com francês, algumas palavras em alemão, tem horas assim... que eles não entendem o que ela tá falando, sabe? Mas em uma noite, e essa senhorinha gosta muito de contar histórias de contos de fadas e contos de fantasmas. Então, em uma noite, ela se reúne com esses netos dela, com essa família dela, e resolve contar uma história da juventude dela envolvendo fantasmas. E ela conta, então, que ela morava num castelo lá na França, ela era criada desse castelo, e ela morava nesse castelo que era do senhor Monsieur Rohan, era o dono desse castelo. Ele era um nobre, né, um conde, um nobre. E esse homem, ele era muito sisudo, muito cara fechada, e maltratava as pessoas. Era aquele tipo de nobre que acha que é melhor que todo mundo, sabe? Que ele acha que ele é superior a todo mundo, porque ele tem títulos, porque ele tem posses, porque ele tem castelo, porque ele tem muitas riquezas, esse tipo de coisa. E agregado a ele nesse castelo vivia a única parente viva dele, que é a Milady, que eu esqueci o nome dela, eu acho que só menciono o nome dela uma vez. Gente, olha pra vocês verem como a minha cabeça é ruim com nomes. Eu esqueci o nome dela, mas é a Milady que mora no castelo, que é a sobrinha dele, ele é tio dela. E ele pegou ela para poder criar ela quando ela era bem pequenininha. Não fica explícito ao certo por quê, mas dá pra gente crer que ela ficou órfã, né? Os pais dela faleceram. E a nossa protagonista, a senhorinha, na época que ela trabalhava aqui nesse castelo, quando ela era jovem, ela era amiga muito íntima dessa Milady. E essa Milady, ela... é bem interessante porque essa Milady, ela gostava de se aventurar durante a noite pelos terrenos do castelo e passear à luz da lua pelos terrenos do castelo, em especial por uma capela gótica muito antiga e abandonada, e que corriam boatos, corriam assim lendas nessa capela de que lá vivia, mantinha-se a presença da Le Femme Noire, ou a Dama das Trevas, a Dama Negra, a Dama Sombria, né? Que era o fantasma de uma antepassada desse Monsieur aqui, que assombrava essa capela. Então corria boatos ali de que a moça, a Mademoiselle, ela gostava de visitar essa capela à noite, e que ela aprendia artes ocultas e sinistras com essa Le Femme Noire, que essa Le Femme Noire parecia para ela, e que essa Le Femme Noire tinha um contato mais próximo com a Milady, com a Mademoiselle, né? Milady é um termo britânico, né? Mademoiselle é um termo francês. E essa Mademoiselle, diziam que ela aprendeu as artes ocultas das trevas, inclusive
que para ela poder entrar em contato com a Le Femme Noire, ela bebeu do crânio de um falecido. E isso me fez até lembrar que vocês conhecem aquela história famosa, verdadeira, né? Do pessoal que se refugiou numa temporada de inverno na Vila de Odate. Vocês lembram deles? Percy Bysshe Shelley, o poeta, Lord Byron, o poeta, a esposa do Percy Bysshe Shelley, a Mary Wollstonecraft Shelley, a meia-irmã dela, a Claire Claremont, e o médico pessoal do Lord Byron, o John William Polidori. Essa história desses cinco refugiados nessa mansão na Vila de Odate, interior da Inglaterra, eles se refugiaram lá e como só chovia, só tempestade, só chuva e chuva e chuva, eles passavam as noites lendo histórias de terror. E corre boatos, inclusive em alguns diários, trechos de diários da época que a gente tem acesso hoje, dizem que o Lord Byron tinha um crânio de um soldado morto, falecido, e que em uma das noites eles beberam desse crânio. Olha para vocês verem. E por causa deles terem feito esse ato profano de beber desse crânio, eles foram assombrados por coisas horríveis nessa noite. E foi nessa noite que surgiu, então, Frankenstein, da Mary Shelley, e O Vampiro, do John William Polidori, que é o Lord Ruthven. Olha para vocês verem, isso é uma história real. E aqui nessa história, aqui nesse conto, eles falam que a Mademoiselle, a sobrinha do Monsieur, não sei falar francês, gente, do Monsieur, ela bebeu de um crânio de fantasma, de um crânio de um morto, para poder entrar em contato com a Le Femme Noire. E a história vai seguir em frente, porque o Monsieur, não, ele é um cara detestável, ele é um cara ruim, ele é um cara que maltrata os outros, ele é um cara que ele nunca pôs os pés em uma igreja, ele é um cara que pragueja demais, ele é um cara que, sabe, faz maldades mesmo. Ele é um homem muito ruim. Ele é um homem ruim, um homem detestável. Ninguém gosta dele. O pessoal mesmo que trabalha para ele no castelo, as pessoas ao redor do vilarejo próximo ao castelo têm até medo dele. E uma noite, a jovem mademoiselle chega pro tio dela, o Monsieur, e fala para ele que ela tá apaixonada por um cara que, deixa eu ver o nome dele aqui, pelo Charles Lemaitre, que é, de acordo com o Monsieur, da família dos Lemaitre. E a família dos Lemaitre é como se fosse que inimigos jurados mortais dele. Ele nunca vai permitir que a sobrinha dele se case com esse cara, com um parente, com alguém dessa família. E ele manda, então, prender a sobrinha dele nos calabouços do castelo, prende ela lá, mesmo sendo sobrinha dele, prende ela no quarto dela e manda caçar o Charles Lemaitre e prender ele nos calabouços. Mas ele vai receber uma visita durante uma noite tempestuosa no quarto dele da assombração da Le Femme Noire, que assombra lá a capela próxima ao castelo. E a história vai continuar a partir daí, então. Como eu disse, é um conto bem curto, são 15 páginas só, mas é muito legal, tem aquele ritmo, aquela cadência gostosa de se ler, sabe? Porque você tá lendo um relato, porque é, então, a criada, já velhinha, já senhora de 90 anos, contando essa história pra gente do que aconteceu, essa história de fantasmas, as coisas estranhas que aconteceram ali, e a mudança que teve com o Monsieur e esse tipo de coisa. E eu achei muito divertido, gente. Eu achei muito legal. Eu achei, assim, a cara da nossa noite de hoje. Nossa noite de histórias de terror de Sexta-feira 13. Porque isso aqui, gente, é gótico na medula. É muito gostoso de ler. É uma narrativa muito fluida. É uma narrativa, assim, muito gostosa. Muito facinha de ler, sabe? Embora tenha sido escrito em 1850, não tem aquela narrativa pesada, aquela narrativa truncada. E também não tem aquela narrativa bonita e poética que a Mary Shelley escrevia.
mas ainda tem os resquícios do início da literatura gótica, ou seja, vai ter o romantismo, porque nós temos aqui então a Mademoiselle apaixonada por esse cara, que ele é o inimigo jurado, aquela coisa meio Romeu e Julieta, famílias inimigas e tudo mais. Nós vamos ter aqui então o Monsieur, que faz às vezes do vilão, né, digamos assim, barra herói byroniano. Quem leu o Castelo de Otranto vai lembrar-se do Lord Manfredo, que o Lord Manfredo, ele era mais ou menos assim também. Ele era um lorde desse castelo, ele era um cara detestável, odiável e tudo mais, e o Castelo de Otranto é considerado a primeira obra gótica da literatura. Então a gente vai ter aqui esse eco aqui também, com esse lorde detestável e um castelo, e a mocinha sofredora. É muito legal, gente, é muito divertido, é uma bela história, assim, gótica, que eu acho que vale muito a pena vocês lerem. Gente, esse livro tá maravilhoso, esse livro tá muito bom. Até agora, os contos que eu li, que foram só dois, foram muito bons, que foi o primeiro, né, Transformação do canal. Tem o nosso último vídeo aqui do canal, Toca dos Contos, que eu falei sobre a transformação da Mary Wollstonecraft Shelley. E agora esse daqui. E que narrativa gostosa, que narrativa leve, sabe? Que narrativa, assim, interessante. E nós temos aqui uma história de fantasmas, que o fantasma, embora seja um ser das trevas, né? Ela é femme noir, né? A dama das trevas. Ela, pelo menos aqui, não aparenta ser um fantasma do mal, porque ela vem em socorro, em ajuda à Mademoiselle. E eu não falo mais nada, mas vocês têm que ler, gente. É muito legal, é muito divertido. Então, já lembrando, quem quiser comprar esse livro, gente, comprem pelos links aqui do canal, viu, pessoal? Lá na Amazon tem esse livro à venda, o link vai estar aí embaixo, tá fixado no nosso primeiro no nosso box de informações aí embaixo. É só vocês entrarem pelo meu link, comprando qualquer coisa. Vocês podem comprar uma bala, pode comprar uma televisão, pode comprar esse livro aqui. Qualquer coisa que vocês comprarem, vocês vão estar ajudando muito financeiramente o canal aqui, porque eu preciso, porque agora o meu trabalho de tempo integral está sendo o canal. Então, eu preciso dessa ajuda de vocês. Para vocês não vai mudar nada o preço. Se o livro está custando 60, 70, 80 reais, vai continuar custando o mesmo preço. Mas no final do mês vem uma pequena comissão embasada no valor desse livro. E vale muito a pena, gente. Olha, tá um livro muito legal, muito bonito, gigantesco. Tem muitos contos aqui, muita coisa aqui. E tem muito conto legal nesse livro. E, sinceramente, eu li no ano passado, eu finalizei a leitura do Vitorianas Macabras, da Dark Side Books. Ele tem a mesma proposta desse livro aqui, que são, então, reunir histórias escritas por autoras, por mulheres, histórias escritas no século XIX, histórias góticas, histórias horroríficas, e tem a mesma proposta, mas eu tô achando, sinceramente, isso aqui bem mais interessante que o Vitorianas Macabras. Até porque o Vitorianas Macabras é bem menor, né? Esse aqui é bem maior. E esse aqui tem uma variedade maior de autoras. Lá tá muito focado em autoras britânicas. Aqui tem britânica, tem americana. Se eu não me engano, eu tava lendo, eu li a introdução, o prefácio. Tem um prefácio e duas introduções. E tem autoras alemãs, autoras suecas. Várias autoras ali da Europa, ali, que foi o centro, né, o epicentro da literatura gótica, né, no século XIX. Então, tá um livro bem completo. Eu gostei demais do conto, recomendo demais, viu, gente? Recomendo muito. E Celina, mais uma vez, muito obrigado por esse presentaço, porque tá sendo maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Tá rendendo muitos conteúdos legais aqui pro canal. E a Cris falou assim: eu adorei o conto, Rubens, um conto de fada sombrio. Pois é, Cris, eu achei isso também, um conto de fada sombrio. Até porque a protagonista mesmo fala, né, a senhorinha, ela fala, né, o sobrinho dela fala que ela gosta de contar os contos de fadas da França, da infância dela, e contos de fantasmas. É bem interessante.